Na manhã de hoje, a Polícia Civil e a Polícia Militar de Pompeá receberam a notícia de que o corpo de Ailton Panta da Silva, 64 anos, havia sido encontrado nas proximidades de sua residência. Imediatamente foram realizadas diligências e descobriu-se que, há cerca de 15 dias, a vítima, o senhor Ailton, havia vendido cerca de 10 cabeças de gado e por essas cabeças ele receberia 30 mil reais. Após tomar conhecimento que o pai havia vendido essas cabeças, o seu filho, o Gildário, né, juntamente com Quitéria, a esposa da vítima, e o José, compadre da vítima, arquitetaram a morte dele para poder ter, para eles, subtrair esse valor de 30 mil reais. Segundo o acordo feito entre os três, cada um ficaria com 10 mil reais. Então, na data de ontem, por volta das 11 horas da noite, após a vítima sair da casa de José, do compadre, esse ligou para o filho, o Judário, e o Judário, no meio do caminho, se encontrou com a vítima. Após conversarem alguma coisa, ele pediu emprestada a arma de fogo da vítima, que ele andava sempre, e efetuou disparos contra ela. Enquanto o compadre, o seu José, fazendo uso de uma faca, cortou a garganta da vítima, que morreu no local. Enquanto isso acontecia, a esposa, Quitéria, ficou nas proximidades fazendo a vigilância para ver se alguém se aproximava, certo? E na manhã de hoje, como já foi dito, o corpo da vítima foi encontrado. Ao ser conduzido para a delegacia, Judário foi ouvido e confessou o cometimento do delito e a coautoria, certo? Apontando a Quitéria e José como coautores. E informou o que cada um fez para o resultado, para a ocorrência do resultado. No segundo momento, foram realizadas diligências e a Quitéria e José foram presos em suas respectivas casas. Durante a diligência, constatou-se que, na verdade, a vítima, apesar de ter vendido realmente as 10 cabeças de boi, de gado, não chegou a receber os 30 mil reais, havia recebido apenas mil reais. Dinheiro que se encontrava com ela. E ao perceber isso, né, o Judaso pegou esse dinheiro e jogou fora, jogou no rio, assim como a arma de fogo que era da vítima.